Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart, e cá estou aqui trazendo mais um episódio, né, continuando aqui, obviamente, LEGO Star Wars The Complete Saga, no filme 6, isso, não, eu fiz o filme 4, né, A Nova Esperança, é o filme 4 que eu fiz? Nossa, eu nem lembro mais, cara, peraí, esse aqui eu já fiz, né? Não, não fiz ainda aí, ó. Já ia fazendo cagada, ó. Foi fugindo da Estrela da Morte. Agora é o Ataque Rebelde? Deve ser isso, né? Então, vamos lá. História. Lembrando, como eu sempre lembro em todos os episódios, o fato de não ter a música tema do Star Wars é porque eu quero evitar direitos autorais, ok? Para o vídeo não ser bloqueado no mundo inteiro e a série não ficar, né, faltando. E acho que é só isso. É só para evitar direitos autorais da música tema de LEGO Star Wars, porque, como eu já falei, por mais que o Star Wars seja da LucasArts, a Disney comprou os direitos da LucasArts, né, comprou basicamente a LucasArts, então tudo que é feito, foi feito pela LucasArts, agora é da Disney. Então, por causa disso, ixi, meu computador tá dando umas lagadinhas. Isso que tá no mínimo, né? Os gráficos tá no mínimo. Eu tirei sombra, ixi, os caras se bateram ali. Eu tirei tudo, tirei sombra, tirei efeito de não sei o que, tirei não sei o que lá. Ficou tudo tirado, né, na verdade. Aqui eles estão se preparando para explodir a Estrela da Morte. Eu acho que vai ter navinha agora. Agora eu vou ter que pilotar as naves, pelo que eu lembro. Porque no PlayStation 2, essa parte você pilota a nave. E possivelmente, como o LEGO Star Wars The Complete Saga junta o Star Wars 1 de PlayStation 2 com o Star Wars 2 de PlayStation 2, né? Então vamos jogar de nave agora. Aqui é meio complicado, mano. É chatinho. Eu tenho que pegar essas bolotas aqui e explodir esse treco doido. Mas vamos fuçar aqui. Deve ter algum tesouro escondido. Não, não tem. Vamos pegar a moeda então. No PlayStation 2, quando eu destruía esses lugares, já a moeda já vinha direto pra mim, né? Não tinha essa frescura de eu ir atrás da moeda. Ou tinha e eu não lembro. Talvez tinha e eu que não lembro mesmo. Tá, essas naves é normal de ficar me seguindo. Beleza, tem um cara aqui. Olha quanta moeda, mano. Só ficar no zigue-zague. Só ficar no zigue-zague. Pega a moeda. O foda é que quando você bate no... Ah, eu tenho que destruir ali, eu acho. Ah, já destruí. Que é onde saem essas naves malucas. Pera. Tem que girar ali. Era que gira. Eu já peguei. Ixi, eu tô morrendo já, cara. Porque eu bato na parede. Daí, né? Não ia ficar girando aqui, né? Imagina que vocês vão ficar tontos vendo isso. Ai. O tiro acertou o bagulho atrás, mas não acertou o que tava na frente. Vai entender. Eu sei que é chato ficar girando aqui, parecendo o peão da casa própria. Né, mas eu tenho que pegar moeda, eu tenho que pegar os tesouros. Olha, eu já peguei outro. Não sei nem o que eu fiz, ó.
Vamos destruir aqui. Destruir o outro. Destrói o outro. Vamos pegar mais munição aqui. Pera aí que eu tenho que passar bem por cima e jogar ali. Só deixa eu ver uma coisinha, só pra ter certeza se tá gravando. Tá, tá gravando a minha voz. Porque eu fico nessa, tipo, carai, será que tá gravando a minha voz? Será que não? Aqui eu não consigo entrar, né? Porque eu tenho que ter essas navezinhas que tá me seguindo. Então aqui a gente... Antes de passar, quero pegar as moedas. Não tem moeda, então vamos embora. Que vai... Ah, não. Pensei que ia cortar. É, cortou. Sabia. Tem uns caras atirando aqui. Vamos pegar eles de jeito. O ruim é que as moedas aqui, elas se separam, né? Aqui eu não tenho a nave que pode. Aqui eu tenho que destruir, senão as navezinhas não param de sair. Cara, o foda é a missão bônus dessa fase, cara. Tem uma missão bônus que é nessa fase aqui, entendeu? Já destruí ali, destruí aqui. Nossa, que fácil. Já tô quase completando aqui o bagulho. Completando a barrinha ali em cima, ó lá. Ih, acabou meus tiros. Tenho que achar onde é que eu pego. Ixi, eu já destruí ali sem saber. Ó lá, já peguei. Aqui, ó. Aqui é o caminho de volta. Eu não preciso mais pegar moeda, eu só tô procurando tesouro, tá? Aqui é o caminho onde eu vim. Deixa eu já pegar aqui. Aqui tem outro tesouro. Só quebrar aqui. Agora a gente pode voltar pra cá. Beleza. Quebrar mais um aqui. Vai ter mais pra cá. Nossa, peguei power up, cara. Ainda bem que tem aqui, ó. Deixa eu ver, pra cá tem o quê? Ah, aqui é outro lugar que eu não posso ir, beleza. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Às vezes pode ter tesouro escondido, ó. Entendeu? Essa fase aqui até que é fácil de pegar o tesouro. Pelo menos os tesouros que estão disponíveis para que eu pegue, né? Já quebrei tudo aqui, já. Então a gente vem pra cá agora. Aqui é até legal, mano, de jogar. Essa fase é interessante, é intuitiva. Não tem muito laiá-laiá. Ih, acabou meus torpedo. Já vamos encher aqui, né? Pega um, pega dois, pega três. E daí já vem direto pra cá. Eu nem sei se essa fase vai ser muito grande. Pronto. Vamos pro próximo. Tem uns bagulho aqui. Destruir eles pra não ficar me perturbando. Aqui tem mais um tesouro. Tem mais ali me perturbando. Aqui tem mais. Tá, vamos destruir tudo que a gente tem pra destruir antes de continuar, né? Beleza. Pra cá não temos nada. Já pegamos o tesouro ali. Vamos aqui agora. Beleza, vamos pegar mais munição, que é o que nós precisamos para continuar o jogo, né? Isso que eu falo, é sempre bom sair destruindo tudo, vai saber, tem algum tesouro escondido, né? No final dessa fase, cara, tem um tesouro bem escondidinho. Daqui a pouco eu tô chegando nele. Ih, acabou minha munição. Deixa eu vir pegar mais.
placa girando aqui. Vai ali. Pronto, destruiu. Vamos pra cá agora. Opa. Eita, me explodiram bem na hora que eu fui passar. Agora é que vai ter um tesouro, uns tesouro legal aqui. Nossa, tem cutscene, não lembrava dessa cutscene. Os caras se assustou e atirou. Aqui é que eles começam a me perseguir. Mas vamos vir pra cá. Não, não tem nada pra cá. É só ficar indo e voltando. Destrói os carinha que tem aqui, ó. Tá destruindo tudo. Daí é só... Eita, me destruiu. Aí a gente volta. Só pra, né, finalizar o que a gente não destruiu. Nossa, me destruíram de novo. É, o zigue-zague não funciona aqui não. Ih, me destruíram de novo. Não, tá beleza, pode destruir. Eu já completei ali o bagulho doido. Tem um bagulho aqui que eu não destruí ainda. É, já destruí agora. Mas vamos destruir de novo. Beleza, a gente volta aqui. Oh, oh. Eu tô procurando aqui se tem mais alguma coisa. Nossa, esses caras são bons, hein? Aqui eles param de me seguir. Eita! Han Solo. Nossa, bugou ali o dente dele. Ih, Darth Vader. Beleza, aqui... vai ter um tesouro. Tem que destruir esses caras, peraí. Vai ter um tesouro aqui, ó, no cantinho. Ah não, é uma caixinha vermelha. Eu pensei que era um tesouro, velho. É uma caixola. Eu jurava que era um tesouro. Eu tenho que destruir esses bagulho doido pra abrir ali, ó, no meio, tá vendo? Tá, mas antes só tinha isso aqui, né? É, só tinha isso. Já peguei o tesouro aqui. Acho que não tem mais nada. Aqui eu posso voltar se eu quiser. Tipo, se eu não tiver essa bolinha rosa que tá na minha bunda aí. É só jogar aqui, ó. E daí a gente finaliza o último episódio do filme 4. Deixa eu bugar a boca dos carinhas. Stormtrooper voando. O Chewbacca achou que ele ia bater nele. Aí ele deu uma porrada no Otto, né? Era só pra fazer um bater na mão do Otto, né? Mas foi ao contrário. Ok, Darth Vader sobreviveu. Os rebeldes ganharam. E finalizamos, né? O episódio. Vai ter uma cutscene final ainda. Ó, Super History Unlocked. Aí eu liberei o X2 ali. Não sei se eu já compro. Nem sei se dá pra mim comprar. Liberei uma nave nova. Liberei outra nave. O X-Wing e o Y-Wing. Sendo que só joguei com o X-Wing, né? Acho que se jogasse de 2, liberaria o Y-Wing. Ok. Vai ficar contando moeda? Então a gente pula. Ó,
Já, nós pegamos 7. 6 tesouritos. Aí completa o level, ganha um bloco dourado. True Jedi, outro bloco dourado. Pô, podia ganhar um bloco dourado pela cachola vermelha, né? E agora? Final da história. Cutscene final. Aí vem o Chewbacca, o Han Solo. Cara, eu esqueci o nome dele. É o Luke, né? O Luke Skywalker. Antes do Luke ser um Jedi, né? Acho que o Luke ele passa a ser um Jedi no capítulo 5. No filme 5, né? Na verdade. É um cara que não deveria estar. Ok, daí passa os créditos. Não vou deixar os créditos passar porque é muito longo, ou senão eu posso deixar assim. Eu vou terminar o vídeo por aqui, tá, galera? Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like e seu compartilhamento. Isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Eu poderia continuar a gravar o próximo episódio? Poderia, mas isso, né, ficaria estranho na minha organização. Né? Então, pra não ficar estranho e eu não ficar confuso, eu vou terminar o vídeo por aqui, tá? O link da playlist de LEGO Star Wars The Complete Saga vai estar na descrição, caso você queira ver os episódios anteriores ou futuros. O link do canal também vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Ativa o sininho para receber notificação. Se o sininho bugar, como sempre buga no YouTube muita coisa, o link das redes sociais estarão na descrição, beleza? Caso você queira seguir lá e receber uma notificação um pouco melhor. Às vezes eu acabo notificando sobre vídeo novo, às vezes não. Eu sei lá, eu tenho que lembrar de divulgar, mas às vezes eu não divulgo. É coisa da minha cabeça, eu sou meio... sei lá. É difícil explicar. E acho que é isso. Muito obrigado mesmo para quem viu esse vídeo. Para quem não assistiu, obrigado também. Para quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Para quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou, fiquem bem. E... ai, ai. 25,1%. Câmbio desligo. We'll be right back.